ganhei mimos. Frutas, frutas, frutas. Mais detalhes logo após a vinheta. Sore de vai ter me machou, link está todo. Roda a vinheta, pitum. Minasan, konnichiwa, irashaimase, para quem caiu de paraquedas no meu canal da Japinha Colorida, eu sou a Bichi desu, gen gen gira gira, yoroshiku onegaishimasu, sejam muito bem-vindos, kyoumo, anata no kokoro ni chiru mapu, que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida, mais um vídeo, aproveita, faz um comentário, dá um like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora para comigo! Fim! Domingo à tarde, ganhei mimos de frutas do Miguel, obrigado! Gente, ganhar mimos é muito bom demais, né? Mimos são carinhos que acariciam a alma da gente, que engrandece e são amores da vida, a grande amizade que vai selando a cada dia. E nem sempre que precisa expressar em palavras. Um gesto a gente já interpreta de como eu sou importante para a pessoa que me lembrou. É muito, muito, muito obrigada de coração. Te amo. Olha quantas frutas. Então aqui eu ganhei pera, laranja lima, kiwi que eu amo demais, manga e limão. Yupi! Como é bom ganhar frutas! Eu amo frutas! Bora ficar bonita, né? Frutas faz bem para a saúde, longevidade com saúde! Mais uma vez, muito obrigada pela sua visualização! Minasan, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado e comente abaixo! Como é bom ganhar frutas, né? Sore de wa omawarimashou ka sanja kanja kenpo! Beijo de luzes, bye bye. Olha a panda tchan também, né, panda? Fala tchau, tchau, pessoal. Olha a alegria da panda. Uhul! Reforçando o canal da Japinha Colorida. Gente, por favorzinho, é muito importante dar um trabalhão. E a gente não ter reconhecimento é tão triste, né? Se vocês puderem dar uma moralzinha, curtidas básicas, não custa nada, né? Uhul!